Caros espectadores da tragédia humana. Orgulho. Uma palavra pequena, mas com um peso que pode esmagar mundos inteiros. Ele é como um veneno que se infiltra na alma, um vírus que consome a razão e transforma o ser humano em uma sombra de si mesmo. Olhe ao seu redor. Veja como muitos se perdem nas teias brilhantes do reconhecimento, como mariposas atraídas pela luz, cébias para a chama que as espera. O que leva um homem a se deixar levar por esse orgulho? Poder, status, um eco vazio de aplausos que ressoam em uma caverna sem fim. Ignorar o que realmente importa é a primeira queda, uma queda que muitos não veem até que seja tarde demais. O amor, a amizade, a empatia, são joias raras, mas facilmente esquecidas quando o foco se desvia para o brilho enganador da ambição. O que acontece quando se troca o calor de um abraço pela frieza de uma conquista? O que resta quando se sacrifica um sorriso verdadeiro em nome de um título? A resposta é simples, um vazio, um eco daquilo que um dia foi. E essa joia perdida? Ah, como é doloroso pensar nela! Ela brira intensamente, mas está agora empoeirada, relegada a um canto escuro da mente. Representa tudo que é puro e bonito, tudo que nos conecta aos outros. Mas, ao invés de cuidar, muitos preferem deixar que o orgulho a consuma, como uma chama que queima lentamente até que não reste nada. O amor se torna um peso, a amizade uma inconveniência, e a empatia um fardo. Eles não percebem que, ao perder essas joias, eles se tornam apenas sombras vagando por um mundo desprovido de cor e significado. É fácil se perder nesse labirinto de ego e poder, onde a ilusão do controle é uma armadilha bem tecida. O poder é sedutor, sim, mas é também traiçoeiro. Ele promete segurança, mas entrega a solidão. Aqueles que acreditam que podem controlar tudo ao seu redor são os primeiros a sucumbir à sua própria cegueira emocional. Eles se tornam prisioneiros de seus próprios castelos de cartas, sem perceber que a tempestade se aproxima, pronta para derrubar tudo. O preço do sucesso é alto, e muitos pagam com o que têm de mais precioso, as pessoas que amam. Ao buscar a glória, esquecem-se daqueles que estiveram ao seu lado, que deram apoio nas horas difíceis. Eles se tornam estranhos em suas próprias vidas, cercados por rostos familiares que agora parecem distantes. A solidão do poder é a mais amarga das solidões, um grito mudo em um deserto de indiferença. Neste jogo insidioso, o orgulho se transforma em uma prisão, e as correntes que o prendem são feitas de ilusões. Olhe para dentro de si mesmo e pergunte: o que você realmente valoriza? O que você está disposto a sacrificar em nome de um reconhecimento efêmero? A vida não é uma competição, mas muitos a tratam como tal, esquecendo-se de que cada vitória conquistada pode significar uma derrota silenciosa. É a hora de acordar, de ver além da fumaça e dos espelhos. O que você tem em mãos não é eterno, e a fragilidade do que valorizamos se revela a cada dia. O orgulho pode parecer forte, mas é apenas uma máscara. A verdadeira força vem da conexão, da vulnerabilidade, da capacidade de amar apesar dos riscos. Enquanto você se perde em seus próprios labirintos, lembre-se, a joia que você deixou para trás pode ser recuperada, se você tiver coragem suficiente para olhar para dentro e enfrentar a escuridão. O poder, essa entidade sedutora, se ergue como um titã em um mundo de sombras. Ele promete reinos, status e a ilusão de controle, mas, em seu cerne, o que realmente oferece? Um eco vazio, um sussurro de solidão que se alastra como um veneno lento. Aqueles que se perdem nos braços desse titã se tornam marionetes, dançando ao som de cordas indizíveis, cegos para a verdade que se esconde na penumbra. O controle é uma miragem, uma promessa quebrada que se desvanece assim que se tenta tocá-la. Controle. A palavra ressoa como um gongos em um templo abandonado. O que é controle senão uma prisão vestida de ouro? Acreditar que se pode dominar tudo ao redor é como tentar capturar o vento em suas mãos. A cada tentativa, mais frágil se torna a sanidade, enquanto as emoções se transformam em sombras, sussurrando segredos que ninguém quer ouvir. O coração, uma vez pulsante,
agora se torna um burburinho distante, sufocado sob o peso da ambição desmedida? O preço do sucesso, esse é um fardo que poucos estão prontos para carregar. O que se sacrifica em nome de uma vitória? As risadas compartilhadas, os momentos de vulnerabilidade, as promessas feitas ao amanhecer. Cada conquista, uma facada silenciosa que fere os laços mais preciosos. Quando a linha entre o que se quer e o que se ama se torna tênue, a alienação se estabelece como um inquilino não desejado. Olhe ao seu redor, rostos que um dia foram familiares agora são apenas sombras de um passado que se foi. O sucesso, então, se transforma em um eco, uma festa sem convidados, um banquete sem comida. A solidão do poder é uma solidão cortante. Imagine-se no topo de uma montanha, cercado por um mar de vozes que você mesmo criou, mas que não conseguem alcançar seu coração. Você pode ter tudo, mas o que é tudo se não há ninguém para compartilhar? Aquele que se senta em um trono feito de mentiras descobre que a altitude é traiçoeira. O ar é rarefeito, e a vista, embora deslumbrante, é apenas um reflexo da própria vaidade. A solidão se torna uma companheira constante, um lamento que ecoa nas paredes frias do ego. A armadilha do poder é sutil, mas devastadora. O que era uma busca por reconhecimento se transforma em um abismo de desespero. Cada passo em direção ao sucesso é uma dança com a própria escuridão. O que você não percebe é que, enquanto você avança, a vida que você deixou para trás se desmorona em ruínas. Aqueles que um dia acreditaram em você se afastam, e você se vê cercado por um mar de rostos desconhecidos, todos desejando o que você tem, mas ninguém se importando com quem você é. E, então, a verdade emerge, como uma serpente no deserto: o poder não é força. A verdadeira força reside na capacidade de amar sem medo, na coragem de se expor e ser vulnerável. Enquanto você se embriaga com o poder, outros se despem de suas armaduras e se conectam de maneira genuína. Eles sabem que o tempo é um ladrão astuto, mas também um professor sábio. O que você acumula pode desvanecer, mas o amor que você cultiva permanece. O ciclo da vida não perdoa. Ele traz à tona as consequências das suas escolhas, como um rio que não esquece seu caminho. A justiça, essa velha conhecida, embora tardia, sempre encontra seu caminho de volta. Cada gota de dor, cada lágrima derramada, é um passo em direção à transformação. O orgulho pode ter um lugar à mesa, mas não é um anfitrião. A verdadeira refeição é servida com empatia, e a receita é simples: a humildade. Enquanto você luta pela glória, lembre-se, o tempo sempre cobra sua dívida. E, quando menos se espera, o titã do poder se transforma em um gigante caído, e você se vê diante do reflexo de suas próprias escolhas. A escuridão que se esconde sob a superfície do orgulho é um abismo profundo, onde as almas se perdem em busca de uma luz que nunca chega. O orgulho é uma armadura reluzente, mas por trás dela, o que se vê é um corpo em decomposição, uma mente presa em labirintos de solidão. As conexões humanas, essas delicadas teias que nos unem, são despedaçadas como papel, enquanto a busca por poder transforma amigos em concorrentes e amores em meras lembranças. Quando a frieza do poder se instala, as relações se tornam apenas transações. O que antes era um abraço caloroso se transforma em um aperto de mão calculado. O valor das conexões humanas se dissolve em um mar de indiferença, e o que deveria ser um porto seguro se torna um deserto árido. Cada rosto que passa ao seu lado é um espectro, um eco do que você poderia ter, mas escolheu sacrificar. O amor, a amizade, a empatia, essas são as verdadeiras riquezas que o orgulho desdenha, e a conta chega, sempre chega. Ser vulnerável em um mundo de máscaras é um ato de coragem. Enquanto você se empoleira em seu trono de mentiras, aqueles que ousam mostrar suas fraquezas são os verdadeiros guerreiros. Eles não têm medo de se expor, de sentir a dor e a alegria da vida em sua plenitude. A força que vem da vulnerabilidade é um grito de liberdade, um grito que ecoa em meio ao silêncio ensurdecedor criados pelos que se fecham em suas torres de marfim. Ao contrário de quem se fecha em si mesmo, esses corajosos se conectam, se entrelaçam,
e constroem laços que o tempo não pode romper. No entanto, o orgulho se apresenta como um veneno lento, intoxicando cada aspecto da vida. Enquanto você se exalta, a sua humanidade se esvai, e a competição se torna uma sombra que o persegue incessantemente. Cada conquista é uma moeda de troca, e o que deveria ser um triunfo se transforma em um fardo. Você pode ser o rei de um castelo feito de ilusões, mas, no fundo, o que você realmente possui? Uma coroa que pesa mais do que você pode suportar, enquanto a solidão se empoleira em seu trono como uma rainha tirana. A comparação entre a empatia e o orgulho é a dança entre a luz e a escuridão. Enquanto o orgulho constrói muros, a empatia abre portas. Uma palavra gentil, um gesto despretensioso, podem curar feridas que o orgulho infligiu. A conexão genuína é a antítese do egoísmo. Quando você se permite sentir o que o outro sente, o mundo se torna um lugar mais habitável, mais humano. A empatia não é uma fraqueza, é a verdadeira fortaleza que se ergue no coração de quem compreende a fragilidade da vida. No final, a tragédia do orgulho não é apenas a solidão que ele traz, mas a perda da essência humana. O que você considera força pode se revelar como uma armadilha, enquanto a verdadeira força reside na capacidade de ser vulnerável, de amar apesar da dor. O que se espera que, ao olhar para dentro, você descubra que a verdadeira joia é aquela que brilha na escuridão, uma luz que só se acende quando você se permite ser quem realmente é, sem máscaras, sem escudos. E assim, ao dançar com a escuridão, você pode finalmente encontrar o caminho de volta para um luz, onde o amor, a empatia e as conexões humanas se entrelaçam em um mosaico de verdadeira força. Não se deixe enganar pelas sombras, a verdadeira grandeza não está em dominar, mas em entender e sentir. No fim das contas, é na vulnerabilidade que reside a verdadeira vitória. A tragédia do orgulho é um espetáculo sombrio, onde os protagonistas são figuras solitárias perdidas em um palco vazio, ensaiando suas próprias quedas. O orgulho, essa sombra voraz, consome tudo ao seu redor, transformando promessas em ecos distantes. Como um castelo de cartas, construído sobre a areia movediça da vaidade, tudo isso desmorona ao primeiro sopro de realidade. Os personagens que se deixaram seduzir pela ilusão de grandeza caem, um a um, em um abismo criado por suas próprias mãos. Olhe para a história. Tantos heróis e vilões que se deixaram levar pela intoxicação do poder. Alexandre, o Grande, conquistou terras e corações, mas ao final, o trono que construiu era feito de ossos e lágrimas. Shakespeare nos presenteia com Macbeth, que, em sua busca insaciável por poder, perdeu não apenas a razão, mas também a alma. O orgulho cega, e aqueles que se elevam demais logo encontram o chão duro e cruel. A ruína é inevitável, como um destino traçado nas estrelas, e o que era glorioso se transforma em cinzas. O preço do orgulho é a solidão, uma solidão que envolve como uma neblina gélida. A cada passo em direção ao alto, os laços se desvanecem, e a pessoa se vê cercada por sombras. Amigos que se tornaram meros adversários, entes queridos que se afastaram, todos se tornam figuras de um passado distante. O trono, adornado e imponente, é apenas um monumento à própria miséria. O eco do riso se transforma em um grito de desespero, e a risonha coroa se torna uma prisão. Histórias de tragédia não são apenas contos antigos, são espelhos que refletem a natureza humana. Cada geração parece repetir os mesmos erros, como marionetes dançando ao som de uma melodia dissonante. O orgulho leva à cegueira, e a cegueira, à queda. É um ciclo vicioso, uma dança macabra que não parece ter fim. O que era um brilho radiante se apaga, e o que deveria ser um legado se transforma em um aviso. O que aprendemos com os sucessos do passado, se não somos capazes de ver as lições escondidas em suas desventuras? As lições não aprendidas ecoam na eternidade. A história é um ciclo de repetição, um teatro de fantoches que não se cansa de se enganar. Os erros de ontem se tornam os pesadelos de hoje, e a humanidade continua a se perder em busca de um ideal inatingível. O orgulho nos oferece um atalho, mas esse caminho é pavimentado com dor e solidão.
A cada passo em direção ao egoísmo, um pedaço da alma é deixado para trás, como um rastro de sangue em um campo de batalha. A tragédia do orgulho não é apenas uma história de queda, mas uma reflexão sobre a fragilidade da vida. O que você considera imutável pode desmoronar a qualquer momento. A estrutura que você construiu em torno de si mesmo é feita de fumaça e espelhos. A verdadeira força não reside em dominar, mas em aprender com os erros. Cada cicatriz é um lembrete de que a vulnerabilidade é a chave para a resiliência. O orgulho pode ser uma armadilha sedutora, mas a verdadeira liberdade está em reconhecer a própria humanidade. É na dor que encontramos o caminho para a redenção. O que você fará com essa consciência? Continuará a dançar com sombras ou decidirá enfrentar a luz? O tempo, esse juiz impiedoso, sempre traz à tona a verdade. E quando a poeira assentar, o que sobrará? Nunca se esqueça, a justiça não há um conceito distante, ela se ergue de dentro, como uma fênix, pronta para renascer das cinzas de suas próprias escolhas. As noites mais escuras são aquelas em que a solidão se torna um reflexo do vazio interior, um eco de risadas perdidas em corredores frios. Quando o orgulho se instala como um convidado indesejado, ele transforma a vida em um teatro de sombras, onde cada ato é uma repetição das mesmas falhas. O que realmente é sucesso? Um título? Uma conta bancária robusta? Ou será que o verdadeiro triunfo reside nas conexões que fazemos, nas mãos que seguramos e nos corações que tocamos? O que se ergue sobre a areia do egoísmo não pode resistir às ondas implacáveis da realidade. Olhando para o abismo da ambição desmedida, vemos que a busca pelo poder pode ser uma armadilha mortal. Quanto mais alto você tenta subir, mais se afasta do chão que te sustenta. A verdadeira força não vem da dominação, mas da humildade de reconhecer que somos todos parte de uma teia interconectada. O amor, a amizade, a empatia, são essas as verdadeiras joias que, quando negligenciadas, deixam um vácuo insuportável. O sucesso que não abraça essas verdades é como um castelo de vidro, belo à vista, mas frágil ao toque. A vulnerabilidade, por outro lado, é uma forma de força. Ao permitir-se ser humano, você se liberta das correntes do orgulho. Um mundo não precisa de mais conquistadores, mas de pessoas que se dispõem a ouvir, a sentir e a compartilhar. É na fragilidade que encontramos a coragem para enfrentar as tempestades da vida. Imagine um guerreiro que não teme mostrar suas cicatrizes. Ele é mais forte, porque carrega a sabedoria da dor. Cada lágrima, cada riso, cada momento de conexão é um passo em direção ao verdadeiro poder. O orgulho é um veneno que contamina as relações e transforma amigos em sombras. O que deveria ser um lar se torna um campo de batalha, onde a guerra do ego consome o que há de mais precioso. O que acontece quando você se vê cercado por paredes construídas com a argamassa do desdém? Você se torna prisioneiro de suas próprias criações, um rei sem súditos, um líder sem lealdade. O eco do seu próprio nome é apenas um sussurro, uma lembrança distante. O que realmente importa se torna descartável, e a vida se transforma em uma busca vã por reconhecimento. A tragédia da vida é que muitos ainda acreditam que o poder é a resposta, quando na verdade é uma ilusão. A verdadeira força reside na capacidade de amar e de ser amado. O que é sucesso, se não um reflexo do que cultivamos em nosso interior? Defina o que é realmente importante e você encontrará o caminho de volta à essência humana. Não caia na armadilha do orgulho, abrace a vulnerabilidade, pois é dela que nascem os laços que nos tornam invencíveis. O tempo, esse juiz cruel, sempre revela a verdade. Ele não se importa com títulos ou conquistas, ele se alimenta de escolhas. Quando as cortinas se fecharem, e o último ato se desenrolar, o que restará? Não deixe que o orgulho defina a sua história. Deixe que a empatia e a humanidade moldem seu legado. A vida é um ciclo, e as lições se repetem até que aprendamos a dançar com a dor e a alegria. Então, pergunte-se, o que você está disposto a perder em nome de uma ilusão? A fragilidade do que valorizamos se revela nas horas mais sombrias, e é nesse vazio que podemos encontrar o que realmente importa.
Reflita, enfrente suas sombras e decida o que você realmente deseja cultivar. O que você escolher agora moldará não apenas seu destino, mas a essência do que significa ser humano. E lembre-se, a verdadeira justiça não é imposta, ela emerge, como um vulcão em erupção, a partir das cinzas de suas escolhas. A vida, essa cruel comediante, sempre traz à tona o que tentamos esconder. O orgulho, esse monstro insaciável, se alimenta da ilusão de controle, fazendo-nos crer que estamos do comando, quando, na verdade, somos apenas marionetes dançando ao som de uma música dissonante. O poder, com seu brilho sedutor, se transforma em uma prisão invisível, onde as correntes são feitas dos próprios desejos insaciáveis. O que é, afinal, essa busca frenética por reconhecimento, se não uma corrida em direção ao abismo? Quando a noite cai e as luzes se apagam, a solidão se torna a única companheira. O eco das risadas que não vieram, dos abraços que não foram dados, é o que realmente nos define. O poder não traz alegria, ele traz um vazio profundo, uma caverna escura onde a luz da empatia mal consegue penetrar. O que você ganha ao se tornar um rei sem súditos? Um imperador de um império de sombras, cercado por rostos vazios, cujas expressões são meros reflexos do que você se tornou. O orgulho cega, e a solidão se torna seu único legado. As consequências do poder são como um ciclo interminável, onde cada ação é um eco que retorna, mais forte e mais cruel. A vida não é uma linha reta, mas um labirinto repleto de armadilhas que você mesmo armou. Cada passo em falso é um lembrete de que o controle é uma ilusão, a única certeza é que a justiça, essa entidade implacável, sempre encontra seu caminho. O tempo, esse juiz silencioso, observa, registra e, por fim, cobra o preço. Aqueles que se sentem acima do bem e do mal, acreditando que o poder lhes dá imunidade, logo descobrirão que a queda é sempre mais dolorosa quando se está no alto. A dor é um professor severo, mas justo. Ela ensina que a verdadeira força não é a capacidade de dominar, mas sim a coragem de enfrentar as próprias falhas. O orgulho é um veneno que envenena as relações, transforma a amizade em rivalidade e o amor em desconfiança. Cada sorriso que você deixa escapar, cada palavra não dita, se transforma em uma arma de destruição. O que você considera inabalável pode se desmoronar em um piscar de olhos, e a vida, essa artista do improvável, se encarrega de lembrar que tudo que subiu, pode descer. A justiça não é um conceito abstrato, é uma força que se manifesta, mesmo que tardia. Como as ondas que se quebram na costa, ela sempre retorna, trazendo consigo as verdades que tentamos enterrar. Você pode ignorá-la, pode tentar contorná-la, mas ela está lá, esperando. Aqueles que se acham acima dos outros logo perceberão que a queda é inevitável. A dor e a perda se tornam catalisadores para a mudança, forçando os corações endurecidos a se abrirem, mesmo que timidamente. Assim, pergunte-se: o que você valoriza realmente? O que você está disposto a sacrificar em nome do orgulho? Quando a poeira sentar e o teatro da vida chegar ao fim, será que o que você construiu com base na ilusão de controle valerá a pena? A fragilidade do que consideramos sólido se revela nas horas mais sombrias, e é nesse vazio que podemos, finalmente, descobrir o que realmente importa. A vida é um ciclo, e suas escolhas, uma roda que nunca para de girar. O que você plantar hoje, colherá amanhã. A justiça é um conceito inevitável, que se erguerá das cinzas de suas ações. Portanto, enfrente suas sombras, olhe para dentro e permita-se sentir a dor que você tenta evitar. Somente assim, através da aceitação e da vulnerabilidade, você encontrará o verdadeiro poder. O que você escolher agora vai moldar não apenas seu destino, mas a essência do que significa ser humano. A vida é feita de escolhas, e a verdadeira justiça é aquela que emerge do solo fértil do arrependimento e da transformação. Olhe ao seu redor. A vida, essa cruel artífice, nos presenteia com espelhos quebrados, reflexos distorcidos de quem realmente somos. O que você vê? Um rosto cheio de orgulho ou um coração vazio, clamando por conexão? O orgulho tece uma teia indizível,
prendendo aqueles que se acham invencíveis, enquanto a verdade se esconde nas sombras, esperando o momento certo para surgir. A fragilidade do que valorizamos é um paradoxo cruel. O que consideramos indestrutível pode se desmoronar ao menor toque, como castelos de areia levados pela maré. E então, o que você está disposto a perder? Cada escolha que fazemos carrega um peso, um dilema que se acumula como uma sombra em nossa consciência. Você se vê tão alto, tão poderoso, e, no entanto, está prestes a perder o que realmente importa, os laços que te conectam ao mundo. A pergunta que ecoa na noite é simples, mas devastadora. O que você sacrificaria para manter seu orgulho intacto? Amigos? Amor? A própria essência do que significa ser humano? O orgulho é um ladrão astuto, sugando a vida das suas relações enquanto você se embriaga na ilusão de grandeza. A solidão é um fardo que poucos estão prontos para carregar. Quando a poeira sem teus aplausos se calaram, a verdade se revela. Você é um rei sem súditos, um solitário em um trono vazio. O que você construiu com suas mãos, edificou de ambição, pode se transformar em um monumento de solidão, onde a única companhia é o eco de suas próprias falhas. O que consideramos inviolável se torna vulnerável sob o peso das escolhas feitas em nome do orgulho. Cada sorriso que você não deu, cada palavra que ficou entalada na garganta, se transforma em um grilhão que aprisiona seu ser. A fragilidade do que valorizamos é uma lição amada. É no momento em que perdemos tudo que nos damos conta da verdadeira riqueza que deixamos escapar. O amor, a amizade, a empatia, esses são os tesouros que não têm preço, mas que descuidamos em nossa busca insaciável por poder e reconhecimento. O que construímos com base na ilusão de controle se desmorona sob a pressão do tempo, e a vida nos ensina, através da dor, que não há nada mais poderoso do que se reerguer após a queda. E a justiça? Essa entidade implacável sempre encontra seu caminho. Ela não se apressa, não se preocupa em ser notada. A justiça é como um rio que flui silenciosamente, levando consigo as verdades ocultas e as mentiras que nos confortam. Cada ação que você toma, cada escolha que faz, é uma pedra lançada na correnteza, e, mais cedo ou mais tarde, as ondas retornam, trazendo consigo o retorno do que você semeou. A vida é um ciclo, e suas decisões reverberam no tempo, moldando não apenas seu destino, mas a própria essência do que significa ser humano. Portanto, enfrente suas sombras. Olhe para dentro de si mesmo e permita-se sentir a dor que você tentou evitar. A verdadeira força não reside na negação, mas na aceitação. Somente quando você se permite ser vulnerável, quando abraça suas falhas, é que encontrará o poder que reside nas profundezas do seu ser. O que você escolher agora, nesta fração de segundo, irá moldar o seu amanhã. A justiça é um conceito inevitável, e a transformação surge das cinzas do arrependimento. A vida te oferece uma segunda chance a cada dia. O que você fará com ela? Você irá continuar a dançar na corda bamba do orgulho ou escolherá o caminho da humildade, onde a verdadeira força reside? As escolhas que você faz agora não apenas definirão seu futuro, mas também revelarão quem você realmente é. Na escuridão, onde muitos temem pisar, há uma luz que brilha, esperando para ser descoberta. Aceite suas imperfeições e permita que elas sejam um combustível para sua transformação. É nesse espaço, nesse abismo de autodescoberta, que você encontrará a verdadeira essência do que significa ser humano. Compartilhe esta mensagem se você reconhece que a verdadeira força se revela nas sombras mais profundas da vida. Deixe seu comentário sobre como um momento de vulnerabilidade já te trouxe uma nova perspectiva e inscreva-se no canal para mais reflexões impactantes que desafiem suas crenças. Lembre-se, é na escuridão que encontramos a luz da nossa verdadeira essência e a justiça sempre encontra seu caminho. Você está pronto para encarar suas sombras?